Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. E nesse vídeo de hoje, eu vou trazer aqui uma estimativa que está sendo levantada sobre o que vai acontecer no final deste mês. Eu vou apresentar para vocês aqui uma teoria, uma tese, uma estimativa e eu quero ouvir a sua opinião sobre isso, tá? Deixe sua opinião aqui embaixo porque ela vai ser muitíssimo importante para a gente. Entender o que está que em jogo aí agora. A gente sabe que na primeira rodada que tivemos, no início desse mês, foi muito importante e influenciou muito a questão da escolha de ocasião. O que, que é a escolha de ocasião? A escolha de ocasião é aquela escolha sem critério definido. É aquela escolha que às vezes você opta pela pessoa que está na dianteira, pelo cara que está lá na frente, segundo os levantamentos de, é, da opinião das pessoas. Agora, a escolha de ocasião é totalmente contrário da escolha de opinião. A escolha de opinião é quando você escolhe alguém que tem valores e visões de mundo parecida com as suas. Por isso, isso que nós vimos acontecer na primeira rodada foi muito influenciado por essa escolha de ocasião. Agora, já na segunda rodada, eu creio que o que vai ser muito forte é a escolha útil, tá? Porque no caso de uma disputa ali muito acirrada, a tendência é a pessoa escolher estrategicamente não a opção com quem ela se identifica, mas, mas escolher, pelo contrário, um outro nome que não seja até o seu preferido, com o intuito de impedir que o outro que ele acha pior seja considerado vitorioso. Você fala assim, Daniel, explica melhor, vou explicar para melhor, preste muita atenção. Vamos supor que você vai sempre a um restaurante. E você chega lá no restaurante e pergunta, o que, que tem pra... o que, que tem aí para beber? Aí o cara fala, ó, tem água, tem suco. Ah, quais sucos você tem? Ah, tem suco de laranja, mamão, melão, melancia, uva e por aí vai. E temos é, vários tipos de refrigerantes também. Vamos supor que você gosta demais de suco de laranja. Aí você fala, não, eu quero suco de laranja. Ok. Só que vamos supor que você chega um domingo ali, você vai almoçar nesse restaurante Aí você chega lá e fala: e aí, o que a gente tem aí para beber hoje? O cara fala: oh, hoje só temos Pepsi e água. Você gosta de suco de laranja, mas só tem Pepsi e água. Você fala assim: oh, refrigerante eu não tomo de jeito nenhum, porque eu não, não creio que isso faça bem para minha saúde. Então, vou de água. Ou seja, uma coisa, como aconteceu na primeira rodada, é você ter um cardápio de várias opções ali e você escolhe o que você quer, o suco de laranja. Só que a gente teve ali várias pessoas que na primeira rodada escolheram outras figuras que não o um. O que eu tenho a impressão que vai acontecer vai ser que na segunda rodada o cara vai olhar e vai falar: peraí, só tem a Pepsi ou a água? Aí vai falar: eu vou de água, meu irmão, porque Pepsi para mim não dá não. Então, com esse exemplo do restaurante, eu quero dizer para vocês que essa escolha útil. Na minha opinião, vai trazer uma grande quantidade de pessoas para o lado do 01. Porque vamos supor, se o cara gostava lá do ex-líder que está querendo voltar, ele já teria escolhido ele de cara. Agora, e todas essas pessoas que não escolheram nem o atual líder, nem o ex-líder, escolheram essas opções no meio. Na minha opinião, boa parte dessa galera vai para o lado do 01. Porque na hora de escolher entre o refrigerante e a água, eles vão preferir a água porque é mais saudável, eu quero saber a sua opinião sobre isso, deixe sua opinião aqui embaixo. Para mim, um outro elemento importantíssimo que terá um diferencial muito grande no final desse mês será o apoio nos estados, aquilo que está acontecendo nos estados, isso para mim vai ser decisivo, porque o 01 conseguiu já de cara uh, um reforço dos maiores colégios ali uh, no nosso país. né? O reforço dos grandes grupos ali que definem o que, que acontece em termos de destino da nossa nação. De cara já conseguiu São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Em São Paulo, para você ter ideia, já tem 300 líderes municipais que já estão com o 01. Imagina cada cidade o líder que uh, foi uh, vitorioso ali defendendo uh, o 01: falando, ó. Oh, Vamos escolher aí o 01, melhor opção. Imagine 300 municípios desses com líderes apoiando o 01. Em Minas Gerais, você tem um total de 837 municípios. Desses 837, praticamente 600 estão do lado do 01. Na minha opinião, isso vai ter uma influência decisiva naquilo que vai acontecer no final desse mês. E aí a pergunta que eu faço para você é: você acha que isso vai ser Fundamental para garantir essa tão falada virada, eu acho que vai ser fundamental, mas eu quero ouvir também a sua opinião. Enquanto isso, pessoal lá do Quanto Pior Melhor, continue dizendo: Ah, mas o custo de vida no Brasil está muito difícil, a cesta básica está muito cara, a vida está a vida muito complicada porque está tudo custando muito alto e tal. Pessoal, você precisa assim urgentemente separar essas informações que eu trago aqui nos meus vídeos, no meu canal. Aqui no canal Daniel Lopes eu sempre deixo para você, no primeiro comentário fixado aqui embaixo, uma lista das matérias citadas que você precisa conhecer, entender, salvar e mostrar para as pessoas. Você precisa pegar essas matérias que eu deixo aqui embaixo no primeiro comentário fixado e mostrar para as pessoas, para elas terem a real percepção do que está acontecendo. Porque às vezes o cara vai ao supermercado e ele tem a impressão que está tudo muito caro e subindo e não é o que os números estão mostrando. Ainda tem coisas, caras, sim, mas o que a gente está dizendo é não está tudo baratinho, mas está caindo. O fato é que está caindo, não está baratinho, mas está descendo. Essa que é a grande notícia boa, tá? Então veja só como é que essa essa percepção é diferente daquilo que é falado aí pelo pessoal do quanto pior melhor. Primeiro Banco Santander aí que tem feito tinha feito previsões bem pessimistas para a nossa nação, agora está elevando mais uma vez a projeção da, do PIB para o Brasil neste ano 2022. Já é a sexta vez que eles é, pro, projetam um aumento, é, uma previsão maior ainda do PIB. Antes estava em 2,60% de crescimento, agora está em 2,80%. Tá? E o que, que significa o PIB crescendo? Maior produção de bens e serviços. O que, que é a maior produção de bens e serviços? Você produzindo é, produtos comercializáveis e serviços ali. No final das contas, o que, que significa o PIB crescendo? Mais gente vendendo, mais gente comprando, mais gente sendo contratada e o país progredindo. É a mesma coisa, por exemplo, que tem mostrado a Serasa Experian. Serasa Experian mostrou que o comércio no dia das crianças teve a melhor performance dos últimos 10 anos. 10 anos? Você tem noção disso? Se tivesse tão ruim assim, as pessoas não estariam comprando mais, o cara estaria guardando o dinheiro, tá? Outra matéria, por exemplo, pesquisa aponta que preço de carne para churrasco está caindo. Picanha e alcatra ficou mais barato e contribuem pela inflação negativa das carnes em setembro, tá? O que a gente está querendo dizer? Não é que está tá tudo baratinho, não está caindo. O fato é esse: está caindo e se continuar assim, vai acabar ficando bem baratinho. Não é por outro motivo que também o setor de serviços cresceu muito acima do esperado em agosto, 0,6%. Ainda mantém alta taxa em relação ao ano passado, 8% acima. No trimestre, se a gente faz a comparação dos últimos três meses, ainda tem uma taxa positiva de 1% e vai continuar. Impulsionando o PIB e também o um bom desempenho do mercado de trabalho. Mais emprego, mais gente consumindo, mais gente com dinheiro e por aí vai. O consumo das famílias teve uma alta de 7,23% em agosto. Se tivesse tão ruim assim como o pessoal fala, o consumo não estava aumentando, estava diminuindo, as pessoas estariam consumindo menos. Ah, aí, aí o cara coloca assim, né? Uh, consumo das famílias tem alta de 7,23%. Aí um cara no comentário coloca assim, mas no supermercado a cesta básica está cada vez mais cara. Você fala, peraí, no supermercado a cesta básica está cada vez mais cara? Pega, pega essa matéria aqui, tá, pessoal, que eu vou deixar aí aqui embaixo para vocês. Matéria agora super recente, tá? O que, que diz a, a matéria? Custo da cesta básica registra queda de 9,00. 0,9% em relação a julho desse ano segundo o levantamento da Associação Brasileira de Supermercados a Abras tá? então o custo médio da sexta com 12 produtos caiu de R$ e para R$ e As maiores quedas foram registradas nos preços do leite longa vida, óleo de soja e, Feijão. O leite teve uma queda de 15,49% devido ao período de safra. Feijão diminuiu 10,17%, enquanto o óleo reduziu 11,83%. Ok? E é claro que a queda no custo dos alimentos, muito provavelmente, foi exatamente aquilo que desencadeou o aumento do consumo das famílias, conforme a, a apresentou. A própria associação. Isso também está relacionado. O aumento do consumo das famílias também está relacionado à queda no desemprego e o pagamento dos benefícios sociais pelo governo federal. E de acordo com a associação, de janeiro a agosto teve uma alta de 2,67%, sendo a terceira alta consecutiva no ano em termos do consumo. Então são essas notícias que você precisa compartilhar. Num momento como esse, em que o pessoal do quanto pior melhor tem falado tanto, ah, a vida está difícil e tal, você precisa pegar essas matérias e mostrar. Lembrando que aqui embaixo, no primeiro comentário fixado, também tem o link do Manual de Sobrevivência 2023, tudo que você precisa saber e fazer para se preparar para o ano que vem, onde eu estou dando para vocês um treinamento específico de para você entender o que está em jogo e se preparar para o que está por vir. Porque independente de nós ficarmos bem, e tudo correr bem no final desse mês, o cenário internacional está muito tenebroso e você precisa se preparar porque pode influenciar a gente aqui, ok? Inscrições por tempo limitado, link aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus, examine todas as coisas e retém que é bom. Coloque o seu comentário aqui se você tinha visto essas matérias. Coloque um o comentário, diz o que você está achando aí do supermercado, se realmente você tem visto mais barato. Coloquei matéria aqui recentemente mostrando que a deflação agora está sendo percebida já na prateleira dos supermercados matéria da CNN, né, que não é um veículo é, apoiador da atual gestão. Então, coloca aí como é que tá aí o, o óleo de soja, o feijão, o leite longa vida, a gasolina onde você está, se você tem percebido essa diminuição aí, OK? Dá o like se você gostou, quando você dá o like a plataforma entende que você está gostando do conteúdo, manda para mais gente, coloca o um comentário, se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito, se já inscrito, verifica aí a sua inscrição está ativa, ok? Um abraço, Deus te abençoe. A gente volta com mais conteúdo exclusivo em breve, só aqui no canal Daniel Lopes. Valeu!